com vocês no bolo. Thank you.
Zé Eduardo Nazário. Vamos em frente.
Thank you.
Zélio Nazário, composição Porta do Senex. Boa noite, grande honra receber esse convite depois de 30 anos, 35 anos, né, Léo? Impressionante. A gente fazia show aqui no Lira Paulistana, aqui no embaixo, assim, underground, ali, um teatro muito legal, com o quarteto, com o Lelo, Zeca Assunção. E era o começo do Grupo 1, né? Depois gravamos esse CD fantástico, que nós estamos reproduzindo praticamente todo aqui, Marcha Sobre a Cidade, com todas as composições desse grande músico Lelo Nazário. E foi uma grande honra receber esse convite e reencontrar os amigos. A gente se fala por telefone, e-mail, aquelas coisas, mas ao vivo, né? Aquele olho no olho, aquele abraço bacana. Foi muito lindo. Eu vim semana passada, ensaiamos sábado e domingo. Cheguei hoje para fazer esse concerto espetacular aqui. Então, nós vamos apresentar um tema do Zeca Assunção, grande contrabaixista, que gravou essa música, inclusive, no piano, né, Léo? Eu de soprano, o Zeca no piano. É uma balada muito bonita, chama-se Dala.
especial, Félix Wagner. Clarone.
Mm-hmm.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Liverpool!